Você que é amante de Card Fight Vanguard, Magic The Garden Arena, Yu-Gi-Oh! E Pokémon, vai rolar um evento muito louco aí no mês de setembro. Card Game Experience, veja a programação. Ingressos serão liberados dia 15/7, à meia-noite e meia, e o ingresso é R$20. Sim, rapaziada, vai ser muito louco esse evento, não vejo a hora. Vai ter também o quê? O quê? O quê? Concurso de cosplay, rapaz! Eu sou o Vicão, que vai estar lá julgando junto com outras pessoas, e veja a programação novamente. Aqui a loucura acontece, olha aí que maravilha! É um evento da Burst Station. Apoio Taverna do Sovica.